Ai, Júnior, que pureza. É menino ele? Acho que é. Oh, meu Deus, o Júnior. Ele mamou em qual? Você viu daí? Hã? É? Ele mamou naquela, mamou nessa. Mamou na outra de lá? Acho que sim, mamou sim. Acho que a gente já pode tirar ele. É porque é tão pouquinho, né? Tadinho. Vem, meu filho, vamos. Prenda de volta o bezerro, vai. Quando tu prender ele, aí eu vou. Aí vem. Você lê. Será que ele não vai ficar com raiva de eu puxar ele? Vem, meu filho. Mamberneiro. Ok, ó, amor, lembra. A gente empurra o bezerro, tu lava as mãos, passa pra papel toalha e ordena, ok? Sim, aí você vai pra lá. Exato. Tá, pode deixar. Vem, Dai, vamos lá. Foi. Garoto, ele não quer sair. É, eu te falei. Eu tenho medo só da vaca. Ele não, tá não precisa ter medo. Tenta. Nenenzinho, vem cá. Tenta, porque senão eu vou te ajudar. Te disse? Júnior. Júnior, vem. Júnior. Dai. Vem, Júnior. Baby. Júnior. Acabou. Chega. Ele não quer. Júnior. Ele tá morrendo de fome. É, ai, tadinho. Meu pé. Gente, ele sentou. O que a gente faz com o Júnior? Ele sentou. Ai, meu Deus, eu não aguento. Ai, ai, ai. Vem, bebê. Vem, Júnior. Pera. Bebê, chega. Chega, bebê. Tu pega no corpinho dele pra não machucar ele aqui. Assim. Peraí, vem pra cá. Vem pra cá. Eu pego a cabeça, tu pega o corpo. Vai. Vem, Júnior. Vem, Júnior. Chega. Júnior. Vai, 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 pega. Vem, Júnior. Mas, Júnior. Ai, vai, ajuda, vai, ajuda. Vem, bebê. Vem, Júnior. Depois você vem. A gente promete que tem mais mamãe. Vamos. Vem, Júnior. Júnior. Vai, vai, vai. Empurra. Empurra. Empurrando, Dai. Empurra. Não é pra empurrar você, não é pra empurrar o bebê. Criança, meu Deus! Daqui... Ai, eu vou ter de ficar abraçando ele até amanhã de manhã. Daqui um mês a gente não vai conseguir mais. Ai, ai. Bebê, vai, vem. Júnior. Vai, empurra. Vai. Não, ele vai voltar, Dai. Empurra. Empurra ele. Ai, peraí. Vai, fecha. Júnior. Tadinho. Dá uma peninha. Tadinho. Ai. Ai, agora eu vou limpar a tetinha dela. Amor, tem que tirar a corda. Ah, não, tem que botar a corda pra cima. Ih, a corda desceu. Dai. Ai, amor, fala. A corda desceu. Tem que amarrar mais essa corda, na minha opinião. É, com certeza. Eu tô morta já. Por causa do bezerro, do Júnior? Meu Deus. Vai. Pera, pera, amor, pera. Tem que ser em cima do negócio, tá apertando muito, calma. Da patinha? Aqui. Em cima do joelhinho dela. Aí, foi. Aqui o joelho? Aham. Não sei onde é o joelho. Eu vou lá buscar então ração. Eu vou lá limpar lá. Será que tá bom aqui? Começa a ordenar tá agora. Tá apejado, Júnior. Eu vou lá, porque a gente tem que levar a vaca, tá? Ih, tá precisando de mais papel toalha, hein? Tem lá na oficina? Vou lá buscar. Enquanto eu tô ordenando, eu vou dar comida pra outra. Ok. Combinado. Posso levar o negócio? O quê? O manual? Pode. Só pra não errar? Deixa eu só ver a ordem aqui da ordenha. Se depois disso, o que eu vou fazer? Peraí. Ai. Eu vou lá buscar o papel toalha. Papel toalha.